graça e paz em Cristo Jesus, vitória sempre. Amados abençoados de Deus, ontem Deus entregou uma palavra, se você quiser acompanhar na minha página do Facebook, está aí o Reino da Vitória. Esse é o título da mensagem, o Reino da Vitória e o Poder de Deus. Nós estamos em uma guerra espiritual. A igreja tem sofrido ataques espirituais, porque o reino de Deus chegou até nós. O reino de Deus está na nossa vida. É o reino da vitória, que é Jesus, que está reinando por meio da sua igreja. Mas a igreja tem sofrido oposição. Eu falei sobre o poder dos humanistas. O humanismo é uma seita, é um pensamento de exaltação à obra humana. E o humanismo está infiltrado na educação, na política, nos governos. O inimigo tem mantido essas fortalezas poderosas, capturando a mente das pessoas. Até algumas igrejas estão quase irremediavelmente dominadas, impregnadas pelo pensamento do humanismo, que influencia o pensamento também das pessoas a tal ponto, de um grau tão forte, que a palavra de Deus não funciona, não entra nas pessoas, porque elas exaltam o poder humano, o saber, a ciência, a capacidade humana. E nós temos que lutar. A igreja tem que continuar lutando, porque o cristão vai vencer, a obra de Deus vai vencer. Essas obras das trevas vão ser expostas. Nós temos que continuar trazendo a luz da verdade, expondo essas mentiras que estão sendo divulgadas na mente das pessoas. A igreja tem que continuar dando exemplo, porque nós somos a luz de Cristo nesse mundo. Ele disse: nós somos a luz desse mundo, o sal da terra. Então, o reino dos céus é o reino da vitória de Jesus, tem que ser estabelecido nessa terra. Então, meu amado, vamos orar, porque o profeta Oséias diz assim: o meu povo é destruído por falta de conhecimento. Oséias capítulo 4, versículo 6. O mundo está sofrendo por não saber a verdade. E muita gente dentro da igreja também estão enganados. Mas Jesus já nos deu a vitória. Cabe a nós, meus irmãos, permitir que o Espírito Santo trabalhe, faça a obra através de nós para a expansão do reino dos céus nesse mundo presente. Diga glória a Deus, diga assim é, assim é. Em nome de Jesus, vamos orar. Quando oramos, os céus se abrem. Deus, do seu trono de glória, ouve o nosso clamor e se apressa em responder a nossa súplica. Creia no seu coração e junte-se a nós. Vamos orar. Vamos falar com Deus. Glorificado seja o nosso Deus, Pai e Criador de todos nós, autor e consumador de todas as coisas, princípio e final. Ó meu Deus, nós glorificamos a tua grandeza, exaltamos o teu poder, porque o Senhor tem sustentado a nossa vida, fortalecido a nossa fé através da palavra e da oração, Senhor. Mesmo que estamos vivendo nessa situação em que se encontra o mundo agora, com a pandemia, com essa rebeldia do coração do homem,
as pessoas negando, negativistas, que negam o óbvio, que negam o que não se pode negar. É a expansão do humanismo, o homem exaltando o ser humano e negando a Deus, negando a criação, negando a palavra. Mas a Igreja de Cristo se fortalece, Senhor. É verdade que muitos irmãos têm caído aí nessa tentação e andam adorando pastores, cantores dentro das igrejas. Estão sendo enredados, presos pelo humanismo. Mas a Igreja de Cristo, verdadeira, pura, limpa, continua na batalha, continua na fé, exaltando somente o nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que só Ele que temos que render com louvor e adoração. Mas tem muita gente adorando homens por aí, meu Pai. Isso é idolatria, isso é a obra do anticristo que já está sendo feito até mesmo dentro das igrejas. Satanás está levando as pessoas cativas nos seus pensamentos, nos seus sentimentos do coração. Mas nós cremos no poder de libertação do Senhor Jesus, que o Senhor vai libertando com a Tua palavra, Senhor, abrindo os olhos do cego, tirando, meu Pai, essa máscara, essa venda dos olhos do Teu povo, Senhor. Revela a verdade, meu Pai. Expande o Teu reino. 2021 será um ano de expansão. Visita agora, meu Pai, esses que estão sofrendo nos hospitais com essa Covid. Meu Pai, repreenda agora esse espírito pandêmico e cura. Eu declaro e decreto cura a essas pessoas, Senhor. Abençoa os que estão trabalhando aí, expondo-se ao perigo de contaminação. Meu Deus, abençoa essa vacina que chegue para livrar o Teu povo dessa pandemia, meu Pai. Abençoa aqueles que perderam seus trabalhos, seus negócios. O Senhor é o provedor, venha suprir a necessidade do Teu povo, meu Pai. Visita os orfanatos, as casas de recuperação, as prisões, os presídios. Visita, meu Deus, a todos que estão sofrendo e traz um reino de bênção, de vitória. E prepara a gente, meu Pai. 2021 será Espírito e Vida. 2021 o Senhor vai revelar crescimento, expansão e chuva de vitórias. Declara isso, meu irmão. Diga: 2021 haverá crescimento, expansão e chuvas de vitórias. Amém. Obrigado, meu Deus, por ser fiel com a sua palavra. Suas promessas nunca mudam, Senhor, mesmo de ontem, hoje e para sempre. Te agradecemos, Pai querido, Pai amado. Meus amados, recebe a tua bênção, a tua vitória. Essa semana já está decretada com vitórias e bênçãos, expansão do reino de Deus, tá? Manda essa oração agora para alguém que está necessitado. Faz a obra de Deus. E se você não ouviu essa mensagem do reino de vitória e o poder de Deus, vai lá na minha página do Facebook, aí está a palavra. É só você acompanhar, que Deus fale no seu coração. Fica na graça, fica na paz de Jesus Cristo, em vitórias sempre.